Tá achando a vida difícil? Com Bolsonaro vai piorar. Com Bolsonaro, o auxílio de R$600 acaba em dezembro. Pois é, tá lá na proposta que ele mandou pro Congresso. Dá um Google aí. O empréstimo consignado do auxílio tem juros de 50% ao ano. Um absurdo. Cortes só aumentam no Farmácia Popular, na construção de creches, na educação. Só não corta no orçamento secreto, o Bolsolão. E os preços dos alimentos? Com Bolsonaro, o desespero que você sente no mercado vai piorar. A inflação dos alimentos já atingiu seu maior valor em 30 anos. Com Bolsonaro, os direitos dos trabalhadores estão cada vez mais ameaçados. O ministro Paulo Guedes acaba de anunciar a redução no aumento, né, do valor do salário mínimo, das aposentadorias, PPC, pensões, a partir de 2023. Atenção! Todo mundo sabe que Bolsonaro nunca gostou do povo. Só tem uma utilidade do povo no nosso país aqui. Votar! Tinta eleitor na mão e com diploma de burro no bolso. Chega de mentiras. Quer mudar tudo isso? Aperta o 13 no próximo dia 30 e coloca na presidência quem já mostrou o que faz por você.